Olá, meu nome è Viviana Lomonaco, sou dottora in archeologia pelo programma di pós-graduação do Museu di Archeologia e Etnologia da USP. Atualmente sou pesquisadora FAPESP di pós-dottorado em Historia na Unesp di Franca e faço parte do Labecca, o laboratório di studio sobre Cidade Antiga. Nessi video dos encontri virtuais do Labecca, falarei da Polis di Acragas, a atual Agrigento, no litoral sul da Sicília. A Sicília é a maior ilha do Mediterrâneo e foi lugar de encontro de vários povos desde a antiguidade. A partir do século 8 a.C., grupos de gregos procedentes da Grécia Balcânica se assentaram principalmente na parte oriental da ilha, estabelecendo fundações ao longo do litoral, chamadas Apoikias. A Cragas foi fundada por volta de 582 a.C. por um grupo de hódio cretenses provindo de Gela, outra poequia Siceliota. Em pouco tempo, a Cragas tornou-se uma das cidades mais ricas da Sicília, elogiada por muitos autores antigos. O poeta Píndaro, no final do quinto século a.C., a define a mais bela entre as cidades dos mortais. Diodocículo dedica quatro capítulos da sua obra à descrição da vida luxuosa que os habitantes levavam e da grandiosidade da arquitetura urbana ainda no segundo século depois de Cristo o geógrafo e historiador Políbio descreveu a Cragas como uma das cidades mais ricas e magníficas do império Entre os testemunhos materiais mais significativos são as moedas a cidade Começou a cunhar moedas de prata no final do sexto século antes de Cristo. E o símbolo escolhido para representar a cidade, foi a dupla caranguejo águia. Essa dupla ficou inalterada até o final do quinto século antes de Cristo, quando foram cunhadas as moedas com a quadriga e um casal de águias. A polis de Acragas expandiu seu território em direção ao interior no, durante o reino do tirano Phalaris. Entrando em contato com várias aldeias povoadas pelos nativos, os sicánios. O auge do seu desenvolvimento, em época grega, foi alcançado no final do quinto século antes de Cristo, durante o reino do tirano -Teron. A polis foi conquistada em 406 a.C. pelos cartaginenses e repovoada em 339 a.C., momento em que também houve uma revitalização da estrutura urbana. Em 210, passou sob o controle de Roma e mudou seu nome em Agrigentum. A cidade, a Asti, cobria uma área de 450 hectares e se assentava em um platô naturalmente bem defendido por paredes altas e íngremes. Dois rios atravessavam o território, o Ipsas e o Acragas, esse último deu o um nome à cidade. la città era delimitata a nord pela per la collina di Girgenti e a nord-est per la Atenea sede dell'antica uh, acropoli. Al redor di 550 a.C. iniziò l'edificazione edificação da muraia difensiva che seguì o perfil naturale das rochas por circa 12 km. A Malha urbana era regular e formata por sei ruas principais as plateias, com direcionamento norte-sul, intersectadas por ruas ortogonais, as estenopes, da largura de 5 metros. O cruzamento das ruas criava quarteirões da largura de 35 metros e do comprimento de 280 a 330 metros. Em 480 a.C., sob o governo de Teron, grandes obras públicas foram construídas, entre elas, uma rede de canais subterrâneos para distribuir água na cidade que desaguava em uma enorme piscina, chamada colimbetra, hoje transformada em jardim. Na colina de São Nicolau, onde hoje está sediado o Museu Arqueológico, havia antigamente a praça principal da cidade, a Ágora. Aqui encontram-se dois importantes edifícios públicos e administrativos, o buleutério e o Eclesiastério. O Buleotério era o local do encontro do Conselho da Cidade, a boule. e foi edificado entre o quarto e o terceiro século antes de Cristo. O edifício tinha capacidade para apenas 300 lugares. Já o Eclesiastério podia acomodar cerca de 3.500 pessoas e era o local das assembleias dos cidadãos. Para discutir política e negócios. Uma outra ágora, chamada Inferior, disposta em dois terraços, teria sido localizada a no nordeste do templo de Zeus Olímpio e a sua instalação é da mesma época do traçado urbano. Mas hoje resta muito pouco dessa ágora. A leste da ágora superior há os restos do chamado Bairro Helenístico Residencial. Ele se sobrepõe às construções da segunda metade do, do sexto século antes de Cristo. As casas são de vários tipos, algumas em peristilo, segundo uma tradição puramente helenística, outras tendo um átrio caracterizado por um implúvio de tipo itálico, com peristilo ou simplesmente rodeado por quartos. Entre o bairro helenístico e a colina de São Nicolau. Ao sul, era localizado o teatro, descoberto apenas em 2016. De acordo com os estudos arqueológicos feitos até agora, a primeira estrutura do teatro foi edificada entre o final do quarto e o começo do terceiro século antes de Cristo. A segunda fase da estrutura, data do segundo século depois de Cristo, quando sob o controle de Roma. A cidade teve uma nova fase de revitalização e monumentalização. Em Agrigento, há um dos sítios arqueológicos mais representativos da civilização clássica grega, incluído em 1998 pela Unesco na lista do Patrimônio Mundial: É o Vale dos Templos. Aqui encontram-se vários templos dóricos ainda em bom estado de conservação construídos entre o final do sexto e o começo do quinto século antes de Cristo. O maior de todos os templos era o de Zeus Olímpio. Por dimensões, esse templo era um dos maiores do mundo grego. Ele tinha sido edificado após a vitória da Polis na guerra contra Cartago em 480 a.C. e foi destruído pelos cartaginenses, em 406 a.C. O templo que mais manteve a sua integridade é o chamado Templo da Concordia. Ele foi poupado da destruição sistemática dos lugares de culto pagãos por mão das comunidades cristãs, porque em 597 o templo foi transformado em Basílica Cristã pelo bispo Gregório. Para se adequar a essa nova função, as paredes da cela central foram abertas para criar três naves e o ingresso oriental foi fechado para modificar a orientação do edifício. Nas proximidades da porta 5, encontra-se a área do Santuário das Divindades Ctonias, onde estão localizados o Templo dos Dioscuros e o Santuário de Deméter e Coré. Esse espaço e seus edifícios são bastante confusos e de difícil interpretação. Também a cronologia é bastante embaralhada. O templo dos Dioscuros, por exemplo, foi reconstruído de modo totalmente fantasioso no século XIX, reutilizando material que estava disperso no sítio. E que eh, provinha de eh, vários edifícios diferentes e de diferentes épocas. Toda a área tem inúmeros edifícios pequenos e altares. O culto de Demeter e Coré tinha uma importância grande em Agrigento e o ritual comportava dois altares emparalhados, um quadrado e outro redondo com cavidade central. O quadrado servia para as oferendas cruentas e o redondo para o depósito de dons para as duas deusas em sua cavidade central. Com relação às necrópolis, foram escavados túmulos tanto dentro quanto fora das muralhas. As pesquisas arqueológicas levantaram muitas e vastas áreas de sepultamentos que datam da época grega arcaica até a Idade Média. Entre as necrópoles da Idade Grega, lembramos que a mais antiga é contemporânea à fundação da cidade, enquanto a mais vasta e rica é a necrópole que se encontra em uma área externa à muralha, entre as portas 6 e 7, no bairro rural chamado Pezzino. Nessa necrópole, os mobiliários funerários mais significativos datam entre 480 e 430 a.C., que é o período que corresponde à fase mais próspera da cidade. Estas e muitas outras informações e imagens vocês encontram no nosso o Banco de Dados Online do LaBeca. Obrigada por acompanhar nosso trabalho e até o próximo encontro.